Oi, eu sou a Gil Tomé, sou consteladora e estou no processo de mudança de cidade, de estado. E no meio desse processo eu reencontrei o Ivan Zank, que já tinha me dado um treinamento alguns anos atrás. E acabei de passar por um processo de mentoria com ele. E assim, em cinco ou seis frases, o Ivan já identificou duas crenças limitantes e que estavam me tomando tempo e me impedindo de expandir os atendimentos que eu estou fazendo aqui em São Paulo. E além dele identificar que crenças são essas, ele também já me orientou de forma prática como eu devo lidar com elas. Então, Ivan, muito obrigada e eu super recomendo o teu trabalho de mentoria. Oi, eu sou a Gil Tomé, sou consteladora e estou no processo de mudança de cidade, de estado. E no meio desse processo eu reencontrei o Ivan Zank, que já tinha me dado um treinamento alguns anos atrás. E acabei de passar por um processo de mentoria com ele. E assim, em cinco ou seis frases, o Ivan já identificou duas crenças limitantes e que estavam me tomando tempo e me impedindo de expandir os atendimentos que eu estou fazendo aqui em São Paulo. E além dele identificar que crenças são essas, ele também já me orientou de forma prática como eu devo lidar com elas. Então, Ivan, muito obrigada e eu super recomendo o teu trabalho de mentoria.